Que é isso aqui, gente? Olha aí, a maior fogueira de São João. Você vai encontrar aqui em Palotina. Vou chegar perto aqui, olha o tamanho dessa história aqui. Aqui no Bar do França. Agora é dia 23 de junho. Eles vão tacar fogo nisso aqui. E ela toda cheia por dentro de lenha também. Se vocês verem aqui, tem uns bambu aqui. Sobe reto e vai para segurar a lenha. Olha aí, aqui tem uns pregos grandes. Dá muita gente aqui, o pessoal participa. Vem bastante pessoas da cidade para ver acender esse fogo, que ele sobe lá em cima, acende, ele queima ali de cima para baixo. Aqui o Bar do França.